Obrigado, embaixador uh, Marzano. Eu vou ter a oportunidade de falar em português, since I have been informed that we have a translation simultaneous. Uh, prezado uh, Sr. Virginio Sicovicius, uh, comi uh, da Comissão da Comunidade Europeia, prezado Ministro João Pedro Fernandes, meu colega ministro de Meio Ambiente de Portugal, meu colega embaixador, chanceler Carlos França, é, para nós sempre muito positivo o diálogo com a comunidade europeia porque ressalta e realça ainda mais os laços históricos do Brasil com muitos dos países dos quais ah, advém a imigração e a população brasileira da Europa os laços culturais históricos e afetivos que nós temos com a comunidade europeia são sempre um fator e devem ser realmente sempre um fator de facilitação do entendimento e das parcerias que, ao longo de tantos anos ou até séculos, se estabeleceram entre a Comunidade Europeia ou a Europa e seus países e o Brasil. Com relação à questão climática, nós, enquanto os países ricos do planeta se industrializavam, o Brasil era um país eminentemente agrícola. Portanto, muito pouco ou praticamente nada. Contribuiu o Brasil para o acúmulo de gases de efeito de estufa na atmosfera, enquanto os países que se industrializaram antes foram emitindo eles próprios os gases que se acumularam. Não fosse apenas a questão histórica, mas ainda hoje, com a fotografia atual do fluxo de emissão de gases de efeito de estufa, o Brasil representa menos de 3% das emissões, enquanto a União Europeia, Está próximo dos 14% das emissões. É, emissões essas, inclusive, que estão é, muito relacionadas com a queima de combustíveis fósseis, que é o grande problema dos gases de efeito estufa e das emissões e dos problemas climáticos que o planeta enfrenta. O Brasil, por outro lado, desenvolveu não apenas o etanol como combustível de fonte renovável, que fixa carbono no solo. E é uma alternativa bastante significativa e relevante para a mobilidade mundial, mas também a agricultura de baixo carbono, o plantio direto, o código florestal e uma série de práticas ambientais, inclusive estabelecimento de regras como a reserva legal e a obrigação de preservação de áreas de preservação permanente, que muitas jurisdições nem sequer de longe têm restrições como essas do código florestal. Brasil, portanto. É um país que contribuiu e segue contribuindo e muito para a manutenção do clima no planeta, inclusive na parte de emissões. Nós temos, de fato, um desafio grande com a questão do desmatamento ilegal, e aqui ressalto que o desmatamento ilegal é o problema, porque o legal é regulamentado pela lei ambiental mais restritiva do planeta, e como eu já disse, nenhum outro país eh, tem uma restrição tão grande quanto a brasileira. Portanto, a a autorização legal para que se faça, ela já é bastante mais restritiva do que outrora ou mesmo no momento presente se verifica em outras jurisdições. Nós queremos e, e temos trabalhado muito para que ainda mais se aproxime o Mercosul e o Brasil, evidentemente nele inserido, do acordo com a União, acordo que é mutuamente é, positivo, traz vantagens, inclusive industriais, para os países mais industrializados. É, traz oportunidades de melhoria ambiental de parte a parte. Nós temos, é, nesse aspecto da mudança do clima, muito embora a nossa participação é, nas emissões atuais, nas históricas praticamente inexistente, nas atuais é, quase 3%, é, nós estamos dispostos e temos feito todas as medidas para contribuir com a, o combate às mudanças climáticas. É, nesse sentido, importante ressaltar também que o Brasil de 2006 a 2017, conforme certificado na UNFCCC, evitou a emissão de 7,8 bilhões de toneladas de carbono. Emissão essa, evitada, que se fosse remunerada nos termos que foram sempre objeto e de discussões na lógica do Acordo de Paris, que era remunerar os países em desenvolvimento pelos esforços que fazem. Se fosse remunerada no parâmetro que é praticado no mercado interno europeu, aliás, mercado interno que, desde o fim do advento da utilização dos mecanismos de protocolo de Kyoto, muito pouco vem abrindo para que outros países do planeta possam utilizar esses mecanismos de mercado de, de eh, transação e apoiamento, por exemplo, dos CDMs, do Mecanismo de Desenvolvimento Limpo de Kyoto, esses créditos de 7,8 bilhões de toneladas remontariam, se fosse na Europa. A 294 bilhões de dólares. O Brasil recebeu menos de um bilhão, ou próximo de um bilhão de dólares ao longo desse período. Então, isso mostra muito que há espaço para o apoio e a participação da União Europeia, que será sempre muito bem-vinda, em razão desse, dessa parceria que nós temos. Nós eh, tratamos aqui não só das emissões, mas tratamos também. Da parte com relação à biodiversidade. O Brasil manteve, graças aos seus esforços e à sua legislação e à sua população, a Amazônia preservada à razão de 84%. Marca essa de uma região que poucos países, muito poucos países com relevância territorial poderiam ostentar. 66% da vegetação nativa brasileira em média e um código florestal, como eu já disse, bastante restritivo. Então, essas são marcas que o Brasil fez O Brasil fez também, em razão da sua preservação da Amazônia e de outros biomas, a preservação da biodiversidade, objeto, como disse bem o ministro e o comissário Vinícius, fez a preservação, permitiu a preservação dessa biodiversidade, que nós queremos que fique ainda mais protegida, a razão pela qual o Brasil ratificou o protocolo de Nagoya, e quer agora, na COP 15 da biodiversidade, que se expanda, que se estabeleça um percentual mínimo de áreas protegidas, incluindo aquelas que devem estar contidas nas propriedades privadas, a exemplo do que tem o Brasil no que diz respeito à reserva legal estabelecida pelo Código Florestal. Então, são exemplos que vão se vão permitindo que se expanda essa experiência pelo planeta. Nós, na oportunidade. Que teremos ao longo dos diversos encontros uh, desse ano, uh, a partir de 22 de abril com o Leader Summit, também uh, o encontro da COP da Biodiversidade, as, as reuniões de G7, G20, uh, o Food Summit e Expo Dubai, e, e concluindo o ano com a COP26, teremos de fato inúmeras oportunidades para que essa colaboração internacional tão importante para todos de um só planeta, essa colaboração internacional efetivamente aconteça. O Acordo de Paris quando firmado tinha como pressuposto o apoio dos países ricos aos países em desenvolvimento, a razão de 100 bilhões de dólares por ano, apoio esse que ainda não ocorreu. Muitos dos relatórios em regiões desenvolvidas dão conta nos últimos anos cujas metas e o cumprimento das suas ambições não estão indo bem. O Brasil, pelo contrário, foi um dos poucos países que colocou na sua NDC uma abrangência geral, economy wide, de tal sorte que tivesse metas absolutas, tanto para 2025 de redução em 37% e em 2030 de redução de 43%. Uh, evoluiu muito nesse trabalho. Nós temos 85% de energia elétrica limpa no Brasil, ao contrário da média dos países da OCDE, que é de 28%. Nós temos 40% de uso de bioenergia na nossa matriz de energia, enquanto que a média da OCDE é 9%. Nós temos o etanol, enfim, há uma série de vantagens uh, competitivas que o Brasil soube uh, colocar em prática e que contribuíram em muito para manter o país, como eu já disse, nessa nesse percentual de menos de 3%, substancialmente inferior a esses todos os outros índices em que é, refletem, em grande medida, as emissões de queima de combustíveis fósseis. Nós, como eu disse há pouco, com relação ao etanol, por exemplo, temos uma conta de emissões muito mais é, proveitosa, positiva, do que muitas vezes até do que o carro elétrico puro, porque o carro elétrico puro, quando abastecido com fonte de energia suja, né, é, gás, carvão, enfim, ele, na verdade, ele é elétrico só na mobilidade, mas ele se abasteceu de uma energia não renovável. Por outro lado, os problemas de baterias, enfim, isso é só um exemplo de como o Brasil tem muito a agregar nesse setor, por exemplo, do etanol. Os Estados Unidos, o país produtor de etanol também, de origem de milho, a Índia, a... a autorizou recentemente o uso do E100, que é a mistura de combustível de etanol é, full em, na, nos tanques de veiculares, e nós entendemos que essa é uma, essa é uma experiência que pode se expandir é, e que ajuda muito na conservação da biodiversidade. É, a nós também nos tocou avançar na, no, no Conselho de Patrimônio Genético, que permite que haja a monetização de pesquisas e recursos e valores relativos aos royalties da biodiversidade e que são fonte importante para o cuidado da Amazônia. O cuidado da Amazônia ele passa necessariamente é, pela regularização fundiária, pela pelo zoneamento econômico-ecológico, pela pela bioeconomia, mas a bioeconomia enquanto realização concreta, não uma um conceito, uma miragem que eh, não vem sendo colocado em prática na última década ou nos últimos anos. Eh, nós temos uma população de 23 milhões de pessoas que não pode ser deixada para trás. As políticas de meio ambiente têm que colocar as pessoas no centro da atenção, sob pena desse, dessa, desse paradoxo relativo a uma região muito rica, a mais rica do Brasil em termos de recursos naturais, que é a Amazônia, ostentar os piores índices de desenvolvimento humano. E que são realmente um convite a que sejam essas pessoas cooptadas por atividades ilegais. Então, para além das operações de comando e controle, é importante fazer a regularização fundiária, o pagamento pelos serviços ambientais, que, aliás, a regulamentação do artigo 6 uh, do Acordo de Paris, finalmente poderá acontecer agora na COP26 no final do ano, e os recursos oriundos dessa regulamentação serão aqueles necessários. Para o pagamento dos serviços ambientais no volume, na intensidade e na velocidade necessárias para dar um incentivo econômico para aquela região. Portanto, mais uma vez, para nós é uma grande satisfação estar com a comunidade europeia, parcela de longa data do Brasil em todos os temas, inclusive no setor ambiental, e agradecer mais uma vez a oportunidade de estar com todos os senhores e as senhoras. Obrigado.